jeito, seja ele alto ou baixo, o meu bonito ou feio. Quem olha o pão de açúcar, o cotão, o arroz no meio, quem tá no meio do mundo, não quer o mundo no meio. Abastecer pra mais tarde, abastecer pra mais... Pois é, ué. Peraí, vou fazer uma foto. Thank you.